Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Caio. Vídeo de hoje, de agora, é um AF, um aforisma filosófico de anime. O anime em questão é a área de animation e a personagem em questão que fala uma frase divertidinha, que eu achei bacana, é a Alicia. Que não é protagonista, é a personagem secundária do área de animation, e ela tá falando ali com a personagem primária, que eu esqueci o nome agora. Que tanto faz, que é a protagonista. E ela fala uma coisa legal. Então vou mostrar para vocês primeiro a imagem da personagem para vocês saberem de que eu tô falando. No caso, é a Alicia. E realmente eu não lembro com quem ela tava falando. Eu esqueci o nome da protagonista. Isso é meio grosseiro, mas paciência, acontece. Eu sou ruim de memória mesmo. E a frase que ela fala é a seguinte, que é um AF, então analisamos a frase, né? Se você não comete erros, há muitas coisas que você não irá descobrir. Só isso que ela fala. Eu gostei. Eu geralmente pego umas frases, às vezes, bobas, que nem essa, certo sentido, não tem nada demais. É uma frase tipo: se você não comete erros, há muitas coisas que você não irá descobrir. E aí a gente vai para uma reflexão, para um pensamento, para sei lá, uma elaboração aqui sobre as coisas que essa frase pode despertar em você, se você quiser analisar ela. Então você pode pensar: olha, você tem sei lá, um mundo ao redor de você. Você interage com o mundo ao redor de você. Como é que você vai saber se você está acertando ou errando? Já é uma questão. Como o diabo você sabe? A gente não sabe ao certo se está acertando ou errando. A gente tem uma espécie de referência cultural, histórica, social, que é dito pra gente, através da nossa interação com os mais velhos, com as pessoas da sociedade em geral, que o que a gente faz é adequado ou inadequado de acordo com, sei lá, com as consequências ou de acordo com as consequências diretas na sociedade, ou com as relações. Então, você tem uma consequência pessoal, que por exemplo pode se machucar, ou você tem uma consequência não pessoal, por exemplo, impedir que alguma pessoa faça alguma coisa. N coisas. Sim, pode ser que você machuque a pessoa fisicamente, pode ser que você machuque a pessoa emocionalmente, pode ser que você machuque a pessoa a longo prazo, fazendo ela passar fome. Pode ser que você entre numa disputa de atrito com a pessoa, digamos que seja certo eu ter uma posse de terra e eu não deixar a pessoa comer o mesmo alimento que é ali gerado naquela terra. Qual seja o alimento, sei lá, estou gerando ali alface, mas eu não quero distribuir. Então, é certo ou errado eu distribuir alface para a pessoa que não está plantando, que não está trabalhando na terra, que não tem nada a ver comigo? É uma questão. Não sei. Eu que trabalhei, a terra é minha, eu que reguei, eu que plantei. Então, se você não comete erros, você não sabe o que é errado ou certo. Você descobre o que é errado ou certo de acordo com o que acontece depois. É sempre uma coisa posterior, é sempre você analisar quando já explodiu. A Alissa nem tá pensando nessa coisa, ela está pensando numa coisa mais, sei lá, iluminada, feliz, porque é um anime muito feliz. Então, é uma coisa positiva no caso da Alicia. Mas aqui não, aqui eu tô pensando numa coisa negativa, porque eu sou uma pessoa negativa. Mas enfim, digamos que você tem uma coisa uma situação onde você não sabe se vai dar certo ou errado. Uma coisa banal, assim, do dia a dia. Ah, eu vou me declarar pra pessoa que eu gosto. Vou me declarar, ou talvez levar um fora. É certo ou errado eu me declarar pra pessoa e eu não sei o resultado? Digamos que eu não tenho nem a mínima pista, que eu não sei se a pessoa gosta de mim, que eu sou bem neutro, assim, ou que eu não sei analisar mesmo, porque tem coisas que dá pra analisar, né? Você chega e sabe se a pessoa gosta de você ou não. Mas você não sabe se a pessoa tem afeto por você, se ela te trata bem. Você tá numa zona bem cinzenta, digamos. E você não sabe se vai ser um erro ou não se declarar pra pessoa. Digamos que você vai lá, faz uma puta declaração e leva um abissal fora. Foi um erro ou não foi um erro? Você se libertou daquele sentimento. Você se expôs. Você elaborou aquilo. Há muitas coisas que você não irá descobrir se você não tivesse feito aquilo. É exatamente a outra metade da frase. O que você descobre com aquilo? Você vai descobrir se a pessoa o que a pessoa sente por você de verdade, qual o nível de intimidade na sua relação com a pessoa, se você pode ou não, sei lá, continuar investindo no relacionamento, qualquer que ele seja, seja de amizade, seja quem sabe uma conquista. Às vezes tem isso, de você leva um fora, leva dois, leva três, leva 20. Normalmente, se você levou muitos em seguida, e depende do como é o fora,
implica que você não pode mais dar em cima da pessoa. Ou seja, você vai descobrir através dos erros. Os erros são coisas que vão te machucar. Todo erro implica em falta de controle, implica em agonia, em aflição, implica normalmente em incômodos dos mais diversos, muitas vezes dolorosos, em sofrimentos dos mais diversos, mas também não necessariamente, porque depende do como é o erro e de qual é o erro. Se você errar o chute, aí tem aquela coisa, você está jogando futebol, você está na área, você erra o chute. Só que quando você errou o chute, você acertou um zagueiro, o zagueiro desviou a bola e a bola, através desse erro, entrou no gol. Porque você errou o chute, ela ia para fora. Mas você acertou o chute no fim das contas, porque você não ter acertado o gol, né? Não ter conseguido mirar no gol, fez com que o seu erro fosse um acerto. E o acerto nada mais é do que você vai descobrir a consequência do evento, da ação que você fez no mundo. Então é uma coisa muito assim, tipo, você tem que fazer para descobrir o que vai acontecer. Não tem jeito, não tem jeito. Você tem que ter experiência e o resultado pode ser aleatório, como fazer um gol de tabela porque bateu no zagueiro, entendeu? E é um acerto, mesmo ter sido um erro, porque a bola ia para fora, você chutou errado, chutou mal. Então, muitas vezes o erro ele é circunstancial de acordo com o resultado. E o erro inicial, que seria você ter chutado errado, foi um chute certo. Então não foi errado, foi certo. Só que você chutou para fora do gol e foi um chute certo. Porque chutar para fora do gol fez com que você fizesse gol. Ou seja, o resultado determina se o que você fez é certo ou errado. E não o que você fez é certo ou errado em primeira instância. Você vai saber se você fez algo errado de acordo com o resultado. Se você declarar para a pessoa e a pessoa falar, ah, dá um sorrisinho, ah, foi mal, não posso ficar com você agora. Sei lá, tem interesse em outra pessoa. Quer dizer que você talvez ainda assim, tenha chance. E você ter se declarado abriu uma porta, abriu uma interação afetiva diferenciada. Que num futuro um pouco mais distante possa gerar um relacionamento. Então, o seu erro pode ser um erro mínimo, que fez você levar um fora, mas numa cadeia de eventos expandindo o erro começa a se tornar gradativamente positivo. Quando ele se torna positivo de vez, ele é um acerto. Então, você cometer 10, 20, 30 erros, tipo fazer ciência, fazer um experimento dá errado, fazer outro experimento dá errado, aí você descobre alguma coisa. Você faz 3, 4, 5, 20 experimentos, descobre 3, 4 coisas. No decorrer de anos, fazendo o mesmo experimento, você vai ter um acerto. E às vezes esse acerto é a cura do câncer. Às vezes esse acerto é uma vacina. Às vezes esse acerto é uma descoberta da engenharia nova, de fazer um robô novo. É mandar um satélite para o espaço. Então, o erro é parte da vida. E você só descobre as coisas através dele. Você não tem como saber o que vai acontecer quando você lança um vídeo no YouTube. Pode ser que o vídeo nunca tenha view. Ele fique 20 anos, 30 anos, à deriva, num servidor, e não sirva para ninguém. Mas você cometeu esse erro. Ele tá ali, há 30 anos, no limbo. E do nada, você pode ter até morrido já. Você não sabe o que aconteceu com o negócio. Acontece isso muito com o filósofo. O cara lança uma ideia, morre, a ideia não pega. 200 anos depois, um infeliz lê aquilo que ele fez, manuscrito, tem acesso ao filósofo, o filósofo se torna uma pessoa de referência, ele gera uma espécie de gatilho, uma faísca de criatividade na cultura, ele começa a definir a cultura a partir da teoria filosófica dele. Nietzsche é assim. Quer ver outro filósofo que é assim? Em certo sentido, Descartes é assim, ele não era importante, tão importante na época dele. Leibniz é assim. E filósofos ocidentais e orientais, ou sei lá, outros tipos de filósofos que são, no nosso contexto atual contemporâneo, são, como posso dizer, excluídos, que são apagados, que não são reconhecidos ou que nem são conhecidos, nem tem como ser conhecidos porque eles são ignorados. Eles não existem no momento da contemporaneidade presente. Mas daqui 10 anos, se alguém estudar esse cara tiver ideias muito boas, pode ser que ele tenha um boom assim, e a academia inteira começa a fazer tese sobre o cara, começa a comentar o cara. E esse erro, que era o cara ter perdido a vida dele fazendo uma coisa que não serve para nada, e ele já tá morto, serve para a próxima geração, porque sim. Então as coisas são muito, muito, muito bizarras. Então, se você não comete o erro, se você não efetiva a ação, não importa se ela vai ter resultado para você. Às vezes é bom ter resultado pra você, tipo, tô dando em cima da pessoa, tô flertando com alguém, ou tô procurando emprego,
Eu procuro, vou fazer 30 entrevistas e não desisto. Na 31ª eu consigo um emprego. E esse emprego que eu consigo na 31ª faz com que eu faça literalmente a minha carreira por 15 anos e que eu pague a previdência e consiga me aposentar. É um erro. Levei 30 foras no emprego, 30 portas na cara. Ganhei um emprego, que foi uma experiência dolorosa, sofrida. E muitas coisas que eu só descobri porque eu errei. Eu melhorei a minha capacidade de ir na entrevista, eu melhorei a minha roupa, eu melhorei a minha gesticulação, eu aprendi a manipular ou ter lábia ou enrolar as pessoas. Eu menti para o 31º entrevistador adequadamente, eu consegui mentir para ele, convenci ele na lábia, ele me contratou. Porque eu tive experiência 30 vezes antes, eu já pensei sobre os meus 30 conflitos em entrevistas anteriores. Mesma coisa com ciência, mesma coisa com política, mesma coisa com o voto na urna eleitoral. Você tem que pensar sobre o que você faz. Assumir os erros. Assumir no sentido moral, né? Logicamente, como eu falei, você não tem certeza se é um erro ou não. Mas se assume. Bola pra frente, errei. Não foi legal de acordo com as circunstâncias sociais. E faz direito da próxima vez. Para que essa próxima vez tenha um bom resultado. E essas coisas você vai descobrir, você só pode descobrir porque você cometeu erros e porque esse erro de agora ele vai bater em alguém e vai virar um gol. Você não sabe se o erro é certo ou não. Você não sabe se você chutar em direção ao gol, o goleiro vai pegar. Às vezes, se você chutar em direção ao gol, o goleiro vai pegar. Não tem como, não vai fazer gol. Mas se você chutar no zagueiro, você vai fazer gol. E o goleiro não vai pegar. Ou seja, às vezes cometer um erro faz com que o erro seja um acerto. Só que você só vai descobrir isso se você tiver muita experiência para você manipular e ter previsão do resultado. Essa é a frase da Alicia no anime Aria The Natural. Acho que é Natural, né? Acho que é The Natural, que é a segunda temporada do anime, que tem 26 episódios. Frase besta, cara. Mas é assim. Então você acumula experiência, acumula erros, analisa isso cientificamente, vê os padrões e começa a prever as possibilidades de utilização desses erros para você otimizá-los para que eles se tornem acertos. E às vezes você tem que errar. Às vezes você tem que chutar errado. Às vezes você tem que chutar no zagueiro de propósito. Ou você tem que fazer bilhar, né? Bater a bola no, na quina para ela bater em outro lugar, bater em outro lugar, bater em outro lugar para cair na caçapa. O seu objetivo é a caçapa. Mas você nunca vai acertar a caçapa sem que você faça ela triangular 20 vezes. Batendo nas bordas até que ela chegue lá. Então é isso. Pensar nessa frase da Alicia é pensar em jogar bilhar, é pensar em jogar sinuca. Você tem que errar para acertar. Se você não cometer os erros, você não irá descobrir muitas coisas. Você não irá obter resultados. Para você obter resultados, você ou joga às cegas, que nem, ah, vou jogar aqui. O que acontece? Vocês já fizeram isso em bilhar, de bater a bola? E, ufa, entrou na caçapa? Que sorte! Entendeu? Aleatoriamente acontece. Mas se você faz isso uma vez e vê que aquilo funciona, e você faz duas vezes e vê que funciona, vê que faz três vezes e funciona, isso vira ciência. Isso vira realidade. Então, toda vez que você bater naquela quina, ela vai bater nesse ângulo, vai bater naquele ângulo e vai entrar na caçapa. Isso é descobrir, através dos erros, o acerto fixo. Como as coisas são dinâmicas, não são uma mesa de bilhar fixa, materializada, você tem que sempre estar reformulando suas ações, porque elas estão num contexto dinâmico. O contexto nunca é engessado, então você tem que sempre estar se atualizando. É como se a mesa de bilhar tivesse se transformando, metamorfoseando 24 horas por dia. E você precisa sempre descobrir qual o ângulo certo de novo, de novo, de novo. Isso é vida, isso é realidade, isso é vida cotidiana. Na ciência, algumas mesas são dominadas, algumas estratégias são dominadas, mas nunca se sabe quando elas vão ter que ser reformuladas, porque o mundo muda. As pessoas mudam, o contexto muda, a política muda, o investimento muda, tudo muda. Então é isso. Essa é a frase da Alicia, de Aria, The Natural, ou Natural, não sei se a pronúncia está certa, Natural, Aria, a Natural em português, porque meu inglês é uma bosta. Porque eu cometi erro na pronúncia. E se eu ficar falando 20 vezes uma hora, vai ser uma pronúncia adequada.
Mas só vou descobrir se eu ficar falando 20 vezes, mas eu não vou fazer isso. E é isso, pessoas. Obrigado por ouvirem. Esse foi o AF dessa frase de anime. Frase extremamente divertida. Simples, como eu falei. Mas muito potente, sabe? Muito potente. E é isso, pessoal. Obrigadão. Falou.